Goiambinha, hein? Programa de Evásia, com comentários cabriocáricos de Fábio Ribeiro e Camila Chute. Um programa para quem merece o respeito tecnológico. Escuta aí, troço, pra ver se tu aprende alguma coisa. Bom dia, Fábio. Bom dia, Ká. Nossa quinta edição do Baião Binário. Eba! Mais notícias, mais curadoria, mais lentes trocadas neste Brasil. Mais leituras e reinterpretações. Hoje eu trouxe algumas coisas especiais para você. Você que se prepara de calça curta, até porque não sabe o que eu vou trazer, isso mostra a sua genialidade de automaticamente analisar o assunto. Vamos ver. A gente tem falado muito de pensamento computacional, certo? Muito. Bom, o que tem a ver o Enem com pensamento computacional? Algumas coisas. A revista Piauí fez uma reportagem muito, muito boa, densa, como todas as reportagens assim, de fôlego da Piauí. Essa aqui é feita pela Luísa Ferraz. Ela fez isso no dia 6 de maio. E Enem, você que lute, qual que é o ponto do Enem aqui? O governo federal se mostrou um pouco insensível com a questão da pandemia e manteve o cronograma do Enem a despeito das diferenças abissais que existem nesse país. E, cá, tem algumas informações nesse artigo que elas são pavorosas, assim, se você analisá-las. Vou te mostrar algumas, assim. Tem uma pesquisa que foi feita, tá vendo aqui? A casa da estudante de 17 anos, tem uma estudante de 17 anos que é a personagem central do artigo. Ela trabalha, ela não tem computador, ela usa celular para estudar e a internet de casa é ruim. E tá aqui, a casa da estudante de 17 anos faz parte dos 34% de domicílios brasileiros de classes D e E que têm acesso à internet, mas não têm computador. Aí tem uma diferença já. Acessar conteúdo pedagógico educacional por celular, para quem trabalha com educação sabe que não é o melhor formato. Mas tem um outro dado de uma outra pesquisa de 2018. A pesquisa TIC domicílios revelou que o percentual é maior, 58%, para as pessoas que não têm nenhum dos dois itens. Ou seja, há quem não tenha nem computador e nem internet. Você tem o celular, mas não tem computador nem internet. E aí as estatísticas, elas quanto mais pobre, piores, quanto mais rico, melhores, isso é meio óbvio. Mas os números, para mim, são alarmantes, assim. A gente tem um país que usa celular e isso passou uma sensação para todo mundo de que nosso país é digital, quando na verdade a gente só tem o celular na maior parte do tempo. E o Enem, tendo sido mantido, coloca ênfase em vários aspectos da nossa educação, mas eu queria puxar um pouco a sardinha, a brasa para nossa sardinha, acho que é assim que é o ditado, e falar como é que a gente desenvolve pensamento computacional num país com esse nível de distorção estrutural, cara? Eu concordo. Primeiro que a gente fez acho que um mau trabalho enquanto divulgação científica, onde a gente começou a falar muito de educação à distância, muito sobre o fato do brasileiro, né, do Brasil ter dois celulares por indivíduo, e a gente acabou achando que esse conhecimento digital estava distribuído, né, Fábio? Como você bem mostrou aqui, esse conhecimento digital ele está isolado, né? Ele está num silo que reconhece muito poucos, né? Quando eu olho ali, metade, 54% dos alunos só usam o celular, né? Independente, não tem computador, não tem, usa só o celular. Se a gente recortar ainda para conexão, quantos deles têm uma banda livre, né, para usar, uma conexão livre para usar? Sei lá, isso vai para um número ainda menor. Então, e nossa aposta, né, Fábio, foi tentar ensinar pensamento computacional a lápis. Foi tentar recorrer a novas práticas pedagógicas, a novas trocas, focar em competência e não em instrumento, né? É menos sobre programação e mais sobre a capacidade de abstrair, a capacidade de dividir para conquistar, de modelar, de debugar, coisas que são offline, né? Coisas que são papel. Então, especificamente a minha aposta é que a gente vai ter que repensar esse modelo digital e analógico. O Japão, a Coreia, países orientais estão fazendo da educação remota um case grande na distribuição de materiais offline, né? Apesar de Japão e China a gente associar a conexão, a parte rural ainda é muito discrepante, né, a conexão. Tem alguns testes sendo feitos com correio.
né? Quando a gente olha para a educação à distância, estava lendo um livro ontem, inclusive, a gente teve 4 gerações. A primeira delas foi educação por correspondência, mas era educação à distância ainda. Então, datilografia foi o curso mais famoso. As pessoas recebiam cartas e treinavam em casa e tal. O que a Coreia, Japão, China, né, países orientais estão fazendo é educar a área rural, mandando apostilas com gravações, com CDs, com artefatos offline para as pessoas completarem. Ela põe no correio e devolve. É a avaliação mais ágil de todas? Não. Mas pelo menos a gente não finge, a gente não tenta tapar o sol com a peneira, sabe, Fábio? Quando eu vejo uma decisão dessa do governo federal de não adiar o Enem, para mim é tapar o sol com a peneira. Então a gente vai acabar aumentando ainda mais o que a gente chama de digital divide, que é a gente não mais fazer um recorte só por questões econômicas. Óbvio que está correlacionado, mas é a gente fazer uma divisão sobre o acesso a esse mundo digital. A gente usa, né, esse critério do digital divide para pessoas, para empresas, para países. Tem sido cada vez mais comum o termo. Eu vou ler um trecho aqui e vou te fazer uma pergunta. Tem um trecho do presidente da Associação Brasileira de Educação à Distância. Ele diz que o método ele oferece até uma riqueza maior quando bem aplicado. Aí, abre aspas, as pessoas acham que a educação à distância significa gravar videoaula, só que é muito mais complexo que isso. Mas, como um todo, não é só o que está sendo feito no Brasil. Ele deve ser feito mais bem organizado para que os alunos não tenham qualquer dúvida em relação ao conteúdo passado. Vou pegar uma outra frase de um projeto chamado Marginal, que acontece em Jacarepaguá, na Cidade de Deus. Quem fala essa frase aqui é um educador da região. Ele diz o seguinte: o formato veio de cima para baixo, já com todas as direções a serem implementadas e não considerando as particularidades do território. Ou seja, mais uma vez, uma educação que olha para o sujeito de forma homogeneizada, que acredita que todos os alunos sejam parecidos, que eles tenham as mesmas condições e que o formato funcionará para todos. Uma pergunta. É o equivalente a dizer, então, que todo mundo que tem um martelo, uma corda e uma pá em casa sejam engenheiros e arquitetos ou algo do tipo? Porque, óbvio, você já tem um computador, um celular, então por que você não está transformado digitalmente? Quando eu vejo isso e quando eu vejo essas falas, eu reflito muito dizendo que a gente não compreendeu o que significa transformação digital. A gente não compreendeu quais são as bases elementares, a gente não compreendeu a função do professor e da escola, e a gente não compreendeu que a gente vive num país que tem recortes completamente distintos. Então, para mim, a equivalência é como se a gente assumisse: bom, se você tem um martelo na sua casa aí, se considera engenheiro. Total, Fábio. E educação à distância, né? O livro que eu estava lendo, até vou deixar de dica aqui: Teorias de Aprendizagem no EAD Abrindo a Caixa de Pandora. São 3 professoras que escreveram tentando conectar, né, as teorias pedagógicas com EAD. E uma das coisas que elas falam muito, e eu fiquei receosa, estava lendo de madrugada, assim, minha cabeça meio girando, é sobre o fato da gente, inclusive, achar que esse professor também vai conseguir fazer esse mapeamento de bate-pronta. Quando ele fala que não é só sobre gravar, é menos até sobre gravar, mas a seleção de artefatos educacionais é diferente, a preparação da aula, essa aula não pode ser exatamente a aula que você dá no ao vivo gravada. Então, acho que tem uma discrepância entre o aluno, que a gente acha que só porque ele tem um computador e viu aquela aula, que não é a melhor do mundo, ele vai virar engenheiro, e aí a gente terceirizou, né, esse desconforto. Elas até discutem um pouco sobre o fato da gente ter saído de uma teoria que era mais comportamental e ir para uma teoria pedagógica mais cognitiva. O que isso quer dizer? Antes, eu avaliava comportamento. O que eu quero dizer? Eu ia ver o cara martelando. Ah, martelou? Beleza, virou engenheiro, porque martelar, arrumar a corda, isso significa um engenheiro. Era do ponto de vista comportamental. Agora a gente está usando do ponto de vista cognitivo. Então, se ele respondeu um quiz certo, eu digo que ele é. Complexo na educação à distância, né? Então, elas questionam um pouco, sem juízo de valor, mas sobre esse mapeamento da gente ter se desapegado tanto dessas teorias pedagógicas que eram mais baseado em aprendizado via o aprendiz, sabe? Onde a gente olhava para esse comportamento. Então, eu acho que concordo com você plenamente que a gente confundiu tudo, e eu acho que a gente também confundiu esse professor. A gente achou que só porque ele é professor, ele vai ser professor em qualquer contexto. E não vai ser bem assim. Queria terminar essa parte do nosso Baião Binário com uma fala, porque
a Maria Eduarda, e as pessoas têm nome, isso é importante dizer, essas estatísticas, elas refletem pessoas, e pessoas têm nome. E me desculpe os engenheiros por martelo e corda, tá uma alegoria, pessoal, sei que vocês usam também outras coisas. Vamos lá, a Maria Eduarda, ela tem 17 anos, numa família com outras quatro irmãs, e ela já não se sente no direito de pedir ajuda para os pais, 17 anos. Ela é auxiliar de veterinária, ela juntou 2 meses de salário para comprar um celular novo para poder estudar. E ela diz uma coisa aqui que, para mim, me corta o coração de ler, assim, porque eu falo, quando eu leio isso, eu penso o quanto a gente está afastando as pessoas da economia, do digital, do novo, do futuro, do que quer que seja. Abre aspas, quero terminar meus estudos, tudo direitinho, como tem que ser, mas o meu medo é ter que fazer o terceiro ano de novo e ficar atrasada. É, um ano de atraso para uma pessoa que já é atrasada socialmente em relação a todo mundo, que já tem um problema de mobilidade social instalado no país, é devastador. E essa menina é uma menina fora da curva já, porque ela tem um grau de consciência sobre os estudos muito fora do comum. E ela, assim, tem tudo para se dar bem na vida por conta dessa obstinação, mas ela é uma exceção dentro desse contexto todo de defasagem. E só para dar o serviço, essa reportagem é feita por Luísa Ferraz, que é uma estagiária de jornalismo da Piauí, ou seja, dois estereótipos quebrados numa situação só. Uma garota estagiária, hipercompetente, fez uns artigos mais lúcidos desse processo todo. E eu gostaria muito de colocar o crédito dela. O que você tem para falar e encerrar, Ká? A gente, num Baião Binário anterior, a gente falou um pouco sobre o atraso cognitivo, né, que está sendo percebido. Uhum. Então, a cada um mês desse jovem, dessa criança, né, nesse modelo, é quase 4 ou 5 meses que vão acarretar lá na frente, né, de capacidade cognitiva. Então, tem muita coisa que a gente ainda não está medindo e a gente está sendo bem instrumentalizado, eu acho. As decisões estão sendo bastante... no calor do momento para resolver um problema e a gente ainda não entendeu o tamanho dessa bronca aí, e o Enem especificamente acho que vai ser um marco. Boa, vamos para o segundo artigo do nosso Baião Binário de hoje. A gente vai discutir agora uma outra coisa. Saímos do nosso processo... Olha esse digital divide, Fábio, aparecendo aí. Educacional brasileiro, vamos abordar uma outra face da economia que tá ligada com isso de certa forma. Aqui é um artigo da Harvard Business Review, de 26 de março de 2020. Coronavirus is widening the corporate digital divide. Ou seja, está ampliando todo esse processo de gap digital que existe no mercado. Bom, tem algumas coisas bem interessantes nesse artigo aqui. Primeiro que as empresas, elas estavam no processo de transformação digital, mas nem todas estavam. Algumas sequer tinham atinado aí para esse processo. Né? E num passinho lento, né, Fábio? Mesmo as que estavam despriorizadas. Então, se não sobrava muito dinheiro, não sobrava tempo para o funcionário, ficava para depois, não. Né, Fábio? E algumas indústrias reagiram rapidamente porque já nasceram nesse contexto digital, certo? E aqui ele dá uma definição de transformação digital bem interessante, que é... Dá para definir transformação digital em 3 tópicos maiores, assim. Bom, produzir mais a um custo menor, significa escala. Conseguir uma variação de produção, ou seja, dar conta de um maior nível, do maior nível de escopo, de um escopo maior. E trabalhar com constante inovação. Enfim, quando a gente coloca aqui no artigo e começa a ler, a gente tem uma série de coisas que... Serviços como serviços de hotéis, por exemplo, serviços de mercearias e coisas... desse tipo, da economia mais cotidiana. Essas coisas não foram transformadas digitalmente. Tem uma série de empregados, de trabalhadores dessas áreas que, de alguma forma, estão alijados desse processo. E a exemplo da reportagem que a gente acabou de citar da revista Piauí, essas pessoas ainda estão fora desse processo. O que você tem a falar, cara, sobre esse gap digital que vai ficar cada vez mais claro, mais nítido das empresas, dividindo muito... rapidamente a economia já estava quase que clara, essa divisão entre digital, analógico, digital, não digital, digital e tradicional, mas isso vai ficar cada vez mais claro e mais expressivo, né? Acho que as empresas vão precisar encontrar meios, não só por conta da pandemia, mas por conta da tecnologia não frear, né? Ela é irrefreável. O que você tem a falar sobre esse gap digital, Camila?
Eu falo isso, acho que quase todas as aulas nos últimos tempos, sobre o poder que essa crise teve para a gente conseguir algumas oportunidades e questionar alguns parâmetros que nunca tinham sido questionados, assim. Quando a gente olha para clientes nossos até, que tiveram que sair correndo comprar laptop porque ainda não viam na mobilidade uma necessidade. Então, tipo, ah, vamos ficar todo mundo trancado aqui, se faltar, faltou, e é isso aí. É, não existe uma necessidade de colocar VPN, de colocar arquivos na nuvem, de tornar toda essa informação acessível, porque, cola aí. Então, eu acho que isso acelerou muito essa primeira camada que a gente precisava para a transformação digital, sabe? É, vi alguns posts bastante sensíveis sobre trabalho remoto, sobre mobilidade, sobre a leitura de que eu ter arquivos organizados, eu ter uma cloud organizada, eu ter a capacidade das pessoas trabalharem de qualquer lugar, não é só um preciosismo, mas é a única chance que a gente tem de colaborar. A gente às vezes não colaborava por questões físicas, por questões tecnológicas. Então, eu acho que essa crise, com certeza, eu concordo plenamente, com certeza aumentou muito o gap, muito, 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 muito. Mas eu acho que ela vai dar de presente para a gente essa primeira camada muito bem resolvida. Acho que todas as empresas, para conseguir superar, né, principalmente aqui no Brasil, 60 dias, a gente já está indo para 2 meses, né, de isolamento, grande parte das empresas teve que se mexer para isso. Então, não sei se a gente. Ai, não sei se a gente vai ter. Se a gente vai voltar atrás, sabe? Acho que não vai dar Os assuntos para estão conectados, né, voltar. Carlos? Os assuntos estão bem conectados, né? O caso aqui de uma realidade local nossa, esse caso aqui que é mundial. E para encerrar esse artigo aqui, depois a gente coloca todos os links dos artigos no nosso post. Essa premissa de transformação digital, ela tem aumentado dramaticamente agora na pandemia. E a questão aqui é que deixa bem ressaltado no artigo que a digitalização não significa que você vai ter uma performance rápida imediatamente, mas ela é necessária para que você simplesmente volte a fazer parte desse jogo todo. E aqui fica bem claro que essa divisão ela vai criar fraturas sociais, assim, ela vai expandir essas fraturas que já existem. E as empresas que não conseguirem mudar do dia para a noite, de certa forma, podem ser deixadas para trás. Tudo isso é muito óbvio quando a gente analisava isso há 3 meses atrás. Só que a obviedade que a gente falava sobre transformação digital, ela não era muito assimilada porque ela não era sensível, ela não era visível. Hoje, a gente está vivendo um experimento social que permite que a gente veja de forma muito clara o que significa essa divisão. Então, É esse isso. artigo mostra, Tá ele é uma doendo, conclusão. né, Fábio? A minha sensação é que as pessoas estão. Tá doendo. Assim, para Ele é uma muitas empresas, conclusão, né, Carlos? doeu. Doeu. É uma compilação de obviedades, só que a gente consegue ver o que era só uma premissa muito subjetiva, a gente consegue enxergar no dia a dia hoje. Então, esses dois artigos, esse especificamente, não há possibilidades das empresas se transformarem digitalmente se as suas pessoas não adotarem pensamento computacional. E o pensamento computacional envolve a gente se conectar com o básico, com estatística, com probabilidade, com, enfim, com economia trivial. A gente precisa que as pessoas acumulem esses conhecimentos mínimos para poder participar ativamente desse processo e não só como marionetes, assim. Eu vou para um próximo artigo que também está vinculado com todo esse processo. Falamos aqui da realidade brasileira, de todo o gap estrutural, falamos dessa digital divide e agora tem uma coisa que é alarmante. Essa capa de jornal, para mim, ela já é histórica. É uma das capas mais históricas que eu já vi. É a capa do The New York Times de sábado. E a taxa de desemprego nos Estados Unidos. Ah, nos Estados Unidos. Sim, é nos Estados Unidos que eu estou olhando, porque de alguma forma lá os números são mais confiáveis, chegam rápido e eles não escondem. As taxas de desemprego nos Estados Unidos, elas são as maiores desde a época da depressão. Só que presta atenção nesse gráfico, cara, porque esse gráfico está em escala, tá? Esse gráfico mostra ali desde 1946 a taxa de desemprego, as oscilações e tal. Olha onde a linha vermelha está. Presta atenção e fique alarmada comigo. Olha isso. Caraca, não tinha entendido isso. Eles fizeram uma capa de jornal das mais históricas e mais brutais que eu já vi na minha vida. E a mágica dessa capa, que é Caraca. uma peça de design. É você ver que eles mantiveram toda a vida aqui comum, como se as coisas fossem normais. Tivesse de lado a descrição, né?
E apenas estressar um gráfico. Olha a taxa de desemprego, cara. Foram 20 milhões de empregos perdidos num único mês. Num único mês. Na maior economia do mundo. Então, essa capa de jornal, quando a gente analisa os dois últimos artigos e vê isso daqui, é alarmante, assim. É alarmante, sobretudo porque isso implica nessa leitura que a gente tem feito ultimamente, né? Qual é, e a economia, e assim, a gente, se a gente analisar a história é pouco sensível ao indivíduo. A história não se preocupa com a Camila e com o Fábio. A história não tem preocupações individuais. A gente sabe que a gente vai sair dessa história 2030, 2040, 2050 e lá para trás e vai estar tudo melhor na sociedade. Porque a cada crise a gente atinge um degrau de evolução social. A questão é que tanto eu quanto você podemos não perceber isso. E a grande questão da natureza é essa. A natureza ela é pouco sensível a nomes e individualidades. Ela está mais preocupada com a preservação do todo e da preservação e perenização desse todo. Mas quando a gente analisa isso, não deixa de ser chocante e a gente começa a conciliar tudo. A gente pega o artigo da revista Piauí, a gente pega o artigo da Harvard Business Review, concilia com isso e a gente percebe que se existir uma saída, ela está muito próxima do binômio, que é o binômio clássico, que é saúde e educação. É investir em saúde, em prevenção, em obviamente, em anteparo social para que as pessoas sejam cuidadas, em informação, só que tudo isso está vinculado com você também investir em educação, em consciência crítica, em pensamento crítico. De novo, a gente volta às bases do que seria o pensamento computacional, cuja palavra computacional só atrapalha o debate, porque ela envolve tudo isso que a gente está discutindo, que é o respeito à ciência, o respeito aos dados, a leitura de contexto, o desenvolvimento, o autodesenvolvimento e assim por diante. Mas esse gráfico é chocante, né, cara? Chocante, quando você recorta por gênero e por idade, ó, é essa mesma turma, 20 a 24 anos, que está tentando entrar no mercado de trabalho e que vai ser completamente dizimado, né? Muito louco, assim. E eu acho que aqui tem uma percepção também das pessoas conseguirem mostrar isso, né? Gestão visual na veia. Então, os caras conseguiram passar com uma sensibilidade muito louca e escancarar a informação que eles queriam dar, sabe? Muito, muito chocante. Eu fico um pouco preocupada, assim. Oi? Detalhes, desemprego muito alto na faixa de 20 a 24 anos, que é o universitário ali, né? Recém-saído da faculdade, enfim, ou na faculdade. E mulheres também, muito maior do que homens. E hispanos e negros também, maior do que mulheres. Mas, enfim, esse é um ponto que merece reflexão. Isso eu conecto com o próximo ponto, cara, desse episódio especial do nosso Baião Binário voltado a pensamento computacional. Reportagem da Vox. E é uma reportagem, é uma série da Vox, que imagino que seja uma série de publi editorial, tem um pouco de da Recodes aqui, que é uma empresa que está dentro do cerne do artigo que a gente vai discutir. Mas o artigo é importante. A gente está falando de digital divide, de infraestrutura de tecnologia, de desemprego, e a gente também está enfrentando a seguinte situação. Hoje, as empresas estão usando, boa parte das empresas estão usando ferramentas de inteligência artificial para contratação, certo? Esse artigo mostra um pouco desse processo e coloca algumas luzes para que a gente se preocupe. Por exemplo, tem um software chamado Checker, uma empresa chamada Checker, que é uma empresa que trabalha no processo de recrutamento com inteligência artificial e ela é responsável por fazer leituras de antecedentes criminais para que a gente consiga interpretar um perfil rapidamente e perceber se aquele perfil é um perfil que está dentro do escopo das vagas. Acontece que o Checker, ele falha, e falha muito. E muitos motoristas de Uber, a Uber está usando isso para contratar, alegam que não passaram no processo porque esse sistema cometeu um erro interpretando que essas pessoas teriam delitos que elas não têm. Isso, o sistema usa reconhecimento facial, usa rastreamento de base de dados e por aí vai. Esse é um dos pontos. Um outro ponto, tem uma outra ferramenta que também teve um problema seríssimo. E essa ferramenta, essas de checagem de antecedentes são usadas por várias empresas dessa gig economy, da uberização. Todas as empresas que contratam profissionais, profissionais que estão na chamada economia de freelancers. Tem uma outra que ela foi envolvida num escândalo de... Eu vou pegar aqui o nome da empresa. Que analisa, eu vi, é o Fama, não é? Que olha as redes sociais. Não é Fama, é uma outra. É para recrutar babysitters. Deixa eu ver aqui. Ah, mas aqui. Eu vi passando ali. Difícil você aqui pegar uma inteligência artificial e analisar a rede social do cara e deixar ele...
E aqui tem um ponto, que as redes sociais estão começando a lutar contra. Tipo, o Twitter está dizendo, cara, não me usa para poder fazer as suas validações, porque isso vai cometer erro. Está dizendo que não está claro que as empresas, as redes sociais, elas meio que estão de acordo com o uso desses dados, que elas toleram isso. Por exemplo, a Predicting, ela usou inteligência artificial para fazer um score de babysitters, baseado na atividade das redes sociais. Só que o que esse sistema faz? Se você, Camila, ontem estava lá na chácara com a tua família com um copo de cerveja na mão, aquela inteligência interpreta que você, por estar com um copo de cerveja na mão, possivelmente tem algum tipo de hábito que para aquela função é condenável. E, enfim, todas as suas opiniões, as suas curtidas, as suas brincadeiras em fóruns mais privados, enfim, tudo isso vai compondo um score. E esse score vai ser analisado por uma ferramenta de inteligência artificial que bate ali num processo maior que envolve tudo isso que a gente tem discutido de economia. Ou seja, não basta todo esse processo de corporate, de digital divide, de falhas estruturais nos países, desses níveis alarmantes de desempregos, ainda existe uma ferramenta que supostamente deveria ser usada de forma positiva e saudável e que incorre em erros muito críticos num processo muito sensível onde as pessoas estão extremamente fragilizadas. Mas, de alguma forma, a inteligência artificial também envolve pensamento computacional. E aí, Camila, eu te pergunto, mas não estaria sendo você, Fábio, um pouco dualista nesse processo, porque defende o pensamento computacional de um lado e o combate do outro, dizendo que inteligência artificial, nesse caso, pode ser nocivo? O que você responderia? É porque as pessoas não conseguem nem entender o que é essa inteligência artificial, né? E me choca um pouco a gente naturalizar essas decisões como se fossem binárias, né? O pensamento computacional, quando você adquire ele, você reconhece que você tem que modelar, né, uma solução de forma a ter caminhos possíveis que desemboquem um resultado. E no meio do caminho você tem que fazer abstrações de forma a generalizar. Só que quando você não tem esse pensamento computacional, é muito difícil para você conseguir entender o que isso significa. O que é essa generalização? O que é um contexto binário? Né? No caso do checker, por exemplo, é ou é ou não é. Ele tem que dar uma resposta, ele tem que dar uma porcentagem, ele tem que transformar algo que é muito maior do que uma porcentagem num número. Ele transforma esse humano num número. Então, reconhecer que as pessoas não estão preparadas para entender o que é essa inteligência artificial é pensamento computacional. E você vem falando desde a primeira sobre essa falta de pensamento computacional, sobre o fato da gente não ter desenvolvido, né, essa capacidade, transformou a gente trouxe a gente para uma situação de digital divide. Então, para mim, está tudo relacionado. Eu não acho que contrassenso. O desconhecimento de pensamento computacional traz a naturalização de inteligências artificiais como essas, onde as pessoas não entendem o tamanho do absurdo que é a gente tratar de forma binária coisas que não são binárias. A gente vai ter que começar a usar algumas coisas assim? Talvez. Mas tem que tomar muito cuidado e tem que ser muito coerente que talvez colocar um humano para supervisionar isso, para ter direitos humanos, né? A gente brinca na computação que algoritmos não têm direitos humanos. Ele não sabe reconhecer o que é certo, o que é errado, o que é correto, o que não é. Ele sabe reconhecer o input que você deu. Então, é muito, muito duro. Muito duro e, para mim, tem tudo a ver com falta de pensamento computacional. Pois é, e eu vou colocar um último elemento para a gente encerrar o nosso Baião Binário de hoje dedicado a pensamento computacional. Aqui a gente tem uma coisa onde a gente percebe que só o pensamento computacional, só a habilidade de programar, de entender dados e de trabalhar com inteligência artificial não garantem que a gente vai fazer coisas legais. Até porque todos esses conhecimentos precisam ser vinculados com empatia, com uma visão humanista, com economia, com sociologia. Eu vou encerrar com um artigo que não é novo. Ele é um artigo já de 3 anos, de 2017. Que o El País resgatou agora. E esse senhor, esse professor, esse físico, ele ficou famoso com uma TED dele de 2010, que ele diz o seguinte: 80% do que vocês aprendem nas aulas de matemática não serve para nada. Polêmico, né? E o Wolfram Alpha, o Wolfram, só dando um contexto, ele criou um dos principais portais de matemática e cálculo, né? Então, ele fazia cálculos, né? O Wolfram Alpha
né? Ele foi um dos primeiros grandes analistas de dados, da minha percepção, e muita gente considera ele. Então, ele de fato colocou na internet cálculos que eram feitos em grandes calculadoras e só para gente que sabia entender. E ele fez um portal bem didático para isso, onde você simplesmente colocava a expressão e ele fazia a conta do jeito que desse. Então, esse cara ele é muito amado assim, por grande parte dos tecnologistas. E essa entrevista é deliciosa de ler. Ele conta o caso da experiência na Estônia, que é um país pequeno na Europa, enfim. Mas ele fala, cara, assim, na real, você nunca vai usar nada dessa, você não vai multiplicar 25 por 62 na vida real, você vai usar uma calculadora. O que a gente tem que ensinar para as pessoas é o uso prático da matemática, estatística, probabilidade, problemas reais. Isso sim é pensamento computacional. Ele fala que a matemática atingiu um status de uma arte intocável, como se as pessoas precisassem aprender cálculo, mais como se fosse um símbolo de status do que qualquer outra coisa. E ele falou, eu não estou desprezando que as pessoas entendam as mecânicas de um cálculo. Eu só não quero que as pessoas gastem um tempo muito útil da vida delas fazendo contas que alguém pode fazer para elas de um jeito mais eficiente. Elas apliquem os seus tempos fazendo outras coisas. E aí a gente entra nas escolas que usam project-based learning, coisas do gênero. Mas é até mais do que isso, né, Kai? É você ter a capacidade crítica de entender qual é o conhecimento que você precisa desenvolver e como é que você aplica esse conhecimento. A gente fala muito de crise de habilidades, e a crise de habilidades fala muito disso, não é só sobre conhecimento, é sobre você aplicar aquilo que você aprende. Então, quando a gente pega esse artigo da Accenture que fala da crise de habilidades projetada para os próximos 10 anos e pega a fala do Conrad, não faz mais sentido que durante as aulas as crianças façam elas mesmas os cálculos de equação de segundo grau. Desperdiça-se muito tempo com um tipo de aprendizado que não é aplicado. Que é mecanizado, né? E que você esquece, porque você perde significado daquilo, né? Quando eu leio aquele, pois é, matemática, programação e raciocínio computacional devem fazer parte da mesma disciplina. Você entender o algoritmo de resolução, mas não ter que refazer ele, porque a gente criou abstrações, isso é muito louco. Quando a gente vê todas aquelas fórmulas de física, eu lembro que um dos maiores traumas da minha vida depois do IME foi reconhecer que todas aquelas equações e aquelas formulinhas que a gente ficava sovetão, lembra? Para calcular velocidade, aquelas babaquices, não eram verdade. E aí você fala assim, não, peraí. Não, é porque a gente estava querendo te dar a versão simplificada. Não, mas tá errado. Quer dizer que você não calcula assim? Não, porque você precisa de integral, não sei. Só que te fizeram repetir tantas vezes aquele algoritmo que estava errado, inclusive, porque ele teve que ser simplificado para você conseguir executar com as capacidades que você tinha. Então, eu concordo muito com o Wolfram que explicar algoritmos, pensamento computacional e usar mais tempo para ensinar a pessoa a interpretar aquele resultado do que executar aquele resultado é essencial. Cara, você sabia que eu sou péssimo em cálculo, eu sempre fugi de cálculo, assim, meio que inconscientemente eu achava que aquilo não fazia muito sentido, embora eu assimilasse a importância da matriz conceitual geral, assim. Eu tenho para o próximo Baião Binário uma reportagem sobre doutorado. Para o próximo? Eu vou encerrar esse episódio. Polêmico. Tem uma pergunta que a repórter faz, mas alguém poderia objetar que deixar que o computador faça os cálculos na idade de aprendizado é coisa de preguiçoso? Ele responde, tentar saber como é que o computador funciona não requer menos trabalho para o cérebro. Muito pelo contrário, os problemas a serem resolvidos são muito mais complexos e é aí que as crianças deveriam ser treinadas, Camila. É isso. Pensamento computacional na veia, programação a lápis, é isso aí. Por favor. É isso. Adorei esse... Gostei. Gostei de Baião. Eu dedico esse episódio a duas pessoas. Larissa e Natália. Larissa e Natália, é isso aí, cara. Eba! Meninas que conduzem com maestria um dos projetos mais lindos da MasterTech chamado Nízia. Procure saber. Bom até dia, mais, Fábio. Cara. Até. Um beijo. Tchau.